Vi se não fazer uma banoffee super facinho. Usei esse chantilly aí, aí botei aí, ele já tava geladinho, bati bem e já tá na consistência que eu quero. Pra fazer doce de leite eu fiz bem facinho também, só queimei o açúcar e joguei leite condensado e fui mexendo até ele sair da panela. Quando tiver assim já aparecendo no fundo da panela é porque já tá pronto e já pode desligar, só esperar esfriar um pouquinho. E agora eu vou bater o biscoito, aí eu vou misturar com a manteiga que eu derreti e aí já vou colocar ele na travessa e aí eu vou apalpar aí o biscoito. Aí coloquei no forno por aproximadamente 15 minutos até dourar e aí depois eu vou colocar em cima o doce de leite e aí em seguida eu venho com a banana em rodela. Usei 3 bananas para essa travessa aí que é pequena. E aí em cima eu vou colocar um chantilly. E aí depois eu vou pegar a colher, né? E vou meio que bater assim, mais ou menos, para poder ficar bem bonitinho ali em cima. E aí vocês podem polvilhar canela. Fica muito gostoso, gente, sério. Essa foi uma das receitas mais gostosas que eu fiz e super facinho. Espero que vocês tenham gostado da dica. Curtem o vídeo, compartilhem com os amigos para todo mundo fazer essa receita maravilhosa. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho para não perder nada. Aproveita e me segue lá no Instagram porque eu dou várias diquinhas. Beijo!